Pessoal aí me acompanha no YouTube, muito obrigado aí meus seguidores aí, dá o like, compartilha aí, ok? Toma aí mais uma pescaria de camarão aí, tem bastante aí ó, embarcações aí pescando aí, tentando arrumar um camarão aí, já deu o primeiro lance aqui, vamos ver o que vai render aqui de camarão. Esse é um camarão médio, tamanho médio. Tá, não tá muito grande, né? De grande porte. Mas vamos lá. Continue aí assistindo o vídeo até o final. Para que possamos manter o canal aí até o... com a visualização de vocês. Vamos que vamos. Achei que bagre miúda, saiu perigo pra procurar a mão, ó. Agora, Gustavo. Dá um pau. Dia do caça, tudo caçador. Olha os bagre aí, como é que fica? Ó. Tudo bagre miúdo. Aqui é um perigo. Espetar a mão aqui no ferrão desse aqui. Até chegar no hospital, tá correndo da febre. Valeu, galera. Dá seu like, compartilha aí. Tá? Aperta aí no like aí, ó. Dá essa força aí pra gente manter esse canal aí, pra gente ficar sempre interagindo aí. Faça os comentários. Aí ele sempre chega. Rio de Janeiro. Tem uns colegas pescando por baixo ali, ó. Marcações lá, ó. Bem. Vários amigos aí na luta aí. Na correria aí. Os camarões aí, ó. Dá pra vocês verem aí, ó. Vamos. Não esqueça de deixar seus comentários. Compartilha aí à vontade. Interage aí com a gente aí, a gente está sempre tentando da melhor forma possível manter o canal aí. Assiste até o final aí, dá essa moral aí. Precisa vocês verem o camarão aqui embaixo aqui, ó, junto com sardinha boca torta, com bagre, tudo junto. Bagre, né? Esse espetáculo de bagre aqui é um dor de cabeça, febre na hora.
botar um barco aí pra arrastar em cima da gente aí, ó. Aí. Tá vendo aí? Isso aí é arrasto de balão. Depois o pessoal da Federal quer dar em cima da gente aqui, a Marinha. Quer dar em cima dos caiqueiros. Pescador artesanal.